é obrigatório fazer o exame de fragmentação? O senhor considera que é obrigatório para todas as mulheres? Quem poderia não fazer esse exame, por exemplo? Bem, doutor Júlio, nos meus pacientes eu indico sempre. Eu creio que abraçar a questão da fertilidade masculina num tratamento de infertilidade que tem um peso muito grande para o casal, a gente tem que ter uma responsabilidade de tentar oferecer a melhor avaliação possível para poder desenhar um tratamento de uma forma mais adequada. Se você analisa, por exemplo, a questão de um custo que um teste de fragmentação do DNA tem dentro de um contexto geral da fertilização in vitro, isso é quase nada. Correto. Então, assim, dispensar um exame que pode ser feito de uma forma simples. Nós, no nosso laboratório, na Androfert, nós já há vários anos oferecemos o teste de fragmentação do DNA como parte da avaliação corriqueira dos casos de infertilidade conjugal. Bem, eu tenho participado de diversos estudos aí de pesquisa, inclusive emitindo guidelines internacionais na área de fragmentação. E hoje nós sabemos que existem situações onde o teste é muito recomendado. Se o indivíduo, se um médico, ele não tem uma condição de oferecer para todos os casais, às vezes por uma questão logística, da disponibilidade do laboratório, o tempo de que demora o resultado, às vezes o médico não tem o exame dentro do laboratório da clínica. Então, existem situações que eu queria destacar, são aquelas que o teste vai fazer ainda mais diferença. Uma delas é naquele homem que tem uma varicocele e que o médico detectou o problema de varicocele na palpação ou foi visto pelo exame de ultrassom e o espermograma, ele é praticamente normal ou ele tem pouquíssimas alterações. Esse homem precisa fazer o teste de fragmentação porque, havendo o problema da fragmentação, fica muito mais destacado que a varicocele contribui para a infertilidade dele e aí nós precisaríamos tratar essa varicocele. Essa é uma situação. A outra situação são aqueles casais que enfrentam uma infertilidade de uma causa inexplicada, natural, ou que enfrentam abortos de repetição. Não estão no tratamento, eles não estão com você. Não chegaram, doutor Júlio. Sim. Mas eles estão sofrendo e não descobrem porque fazem o espermograma convencional e está normal. Então, essa infertilidade inexplicada ou aborto recorrente é uma outra indicação para fazer a fragmentação. Uma outra situação importante, aí a gente entra já no trabalho que você faz, que são as fertilizações in vitro, e outros que fazem inseminação intrauterina. Nesse contexto, havendo falha da fertilização in vitro, de uma forma inexplicada, porque tudo parecia que ia bem. Correto. O espermograma parecia que estava ok. Você tinha esses óvulos na sua mão, não é esse caso da baixa reserva ovariana que você disse. Mas não foi bem, falhou. Você colocou um embrião morfologicamente normal de volta no útero, toda uma expectativa por trás, mas se havia uma fragmentação do DNA, o desfecho pode ser explicado por isso, ou uma falha de uma inseminação intrauterina. Então, nesse contexto da reprodução assistida, casais experimentando falha deveriam considerar fazer o teste da fragmentação. Esse é o terceiro ponto. E o último ponto são aqueles homens que têm fator de risco para estresse oxidativo. Por exemplo, são os fumantes, são os obesos, são aqueles que estão com sobrepeso, são aqueles que usam alguns medicamentos, por exemplo, antidepressivos, que são numa linha chamada inibidores da recaptação da serotonina, alguns antipertensivos. Enfim, às vezes é meio óbvio lulante falar que o casal deveria parar de fumar, que deveria mudar o estilo de vida, a questão nutricional. Isso é meio chover no molhado. Mas, se eu tenho uma comprovação laboratorial para falar para o meu paciente que o DNA dele, espermático, está alterado, e se ele mudar o estilo de vida, isso traz um benefício que pode favorecer, inclusive, para uma gravidez até natural, então a gente tem um outro grupo que poderia se beneficiar do teste para comprovar laboratorialmente que há uma alteração, e então oferecer essa mudança do estilo de vida que pode ser acoplada a um tratamento de fertilização, ou enfim. Então, esses quatro grupos seriam aqueles grupos fundamentais de se pensar numa fragmentação, mas, como eu disse, eu procuro oferecer esse teste para todos os pacientes que me procuram, porque eu acredito que eu consigo realizar uma avaliação mais detalhada, mais adequada,
quando eu tenho esse teste também na minha mão. Excelente. Então, a gente vai detectar com o teste tanto dificuldades para quem engravida em casa, para quem está tentando em casa, para quem tem indicação de uma inseminação e também para aquela paciente que está fazendo fertilização in vitro. Então, em todos os aspectos, ele é Perfeito. importante. Perfeito. E uma das coisas que eu sempre falo e falei muitas vezes aqui, aquela infertilidade sem causa aparente, nós podemos, eu sei que você falou, mas gostaria de ser mais enfático nisto. Infertilidade sem causa aparente, será que não é que faltou olhar um pouquinho a mais? Será que não temos a necessidade de fazer um espermograma mais detalhado com fragmentação? E é aí onde nós talvez possamos detectar muito bem como você falou.